Olá, estamos começando mais um episódio do programa Personalidades aqui pelo Facebook e YouTube da Rádio Jornal. Hoje recebendo uma entrevistada muito especial, dona Joana Jolie. Ela é fundadora da VOLAC, Voluntários de Apoio no Combate ao Câncer. Tem uma vida dedicada à assistência social de portadores de câncer aqui em Indaiatuba. Muito bom dia, obrigada por atender o nosso convite. Eu é que agradeço. Muito bom dia a você e a todos que nos assistem. Dona Joana, a senhora não nasceu aqui em Indaiatuba. A senhora nasceu numa outra cidade, no interior de São Paulo. Há quanto tempo em Indaiatuba? Eu estou em Indaiatuba há 60 anos. Eu vim aqui no ano de 1963. 1963, se mudou para Indaiatuba. Para Indaiatuba. Por que que a senhora vem morar em Indaiatuba? Eu vim embora porque, por um concurso de remoção. Era para professor, nós dois professores, né? Meu marido e eu. Nós estávamos em Piracicaba. E eu tinha tido já uma longa estrada de magistério aí como substituta, né? Aí eu já vim aqui para um cargo efetivo, né? E quando eu fui fazer a minha escolha, então, no concurso de remoção, eu escolhi Indaiatuba. Eu fui informada, né, que Indaiatuba era uma cidade muito boa, próxima de São Paulo e de Campinas, né? Porque, e até a pessoa que me indicou disse, Indaiatuba é uma cidade muito próspera. E realmente, né? Foi. Isso lá atrás, quando a senhora mudou, já tinha essa fala sobre a cidade, que era uma cidade próspera. Isso. A gente vê assim, pensou em vir com a intenção. Eu tinha já um filho, né? Com 3 meses. E a gente tinha intenção, aqui a gente vai ficar por um tempo, né? Pensávamos em voltar para Piracicaba, mas criamos raízes, né? Aqui, né? Como todos que vêm para cá. Né? A senhora nasceu em que cidade? Ariranha, interior de São Paulo. É próxima a Piracicaba? Não, é uma região ali de Catanduva, São José do Rio Preto, por ali, né? A senhora e o seu marido, o senhor Geraldo. Ele também era professor? Professor também. Eu em Piracicaba, nós estudamos juntos, né? Nos formamos juntos. E estamos juntos. 60 anos de casado. Quantos anos? 60 anos. 60 anos de casados. A senhora tem 3 filhos. Qual o nome dos filhos? 3 filhos. O primeiro é José Geraldo, né? A Maria Esther, que está aí me esperando, né? E o Júlio César. Os meus 3 tesouros maiores. E já tem netos? Neto, bisnetos? Tenho 6 netos, 4 bisnetos. Graças a Deus tive essa glória de vê-los nascer, né? A senhora mudou para Indaiatuba por conta do trabalho. Escolheu, já era concursada, escolheu Indaiatuba para remoção no estado. Isso, é verdade. Isso aí, tá. E quando a senhora chegou em Indaiatuba, qual que era a realidade da cidade? A senhora ouviu falar bem da cidade, que a cidade era uma cidade próspera, boa para se viver. Mas como era em Indaiatuba nessa época que a senhora mudou? Ah, era muito. Né? Tinha, naquela época, 30 mil habitantes, você imagina, né? Era uma cidade muito então, pequena. E eu vim removida para o grupo escolar do bairro Santa Cruz, que naquele tempo era bairro Santa Cruz. Hoje é Benedita Wagner, né? Antiga então a cidade escola praticamente Benedita. Terminava ali. Né? No Hospital Oliveira Camargo, né? Por ali, não existia Vila Brizola, nada, não tinha asfalto ainda, né? Era uma cidade assim, bem assim, pequena, mas muito acolhedora, né? A primeira impressão nossa foi ótima, fomos muito bem recebidos, né? Até tem um fato até muito interessante, o meu marido foi trabalhar no Randolfo. E aí a gente estava procurando casa, né?
para alugar. E o diretor se ofereceu para ser nosso fiador. Falei, meu Deus, porque né, a gente não era comum, né? E a gente perguntou, mas como que o senhor confiou? Ah, vocês tinham um cara de gente boa. Ele falou, quem era o diretor na época? Seu Milton. Senhor Milton. Milton Leme do Prado. Que dá o nome a uma escola aqui na cidade isso, também. Isso mesmo, né? Então a gente foi muito bem recebida, né? E a senhora começou a lecionar aqui em Indaiatuba na Escola Benedita Wagner? Na Escola Benedita Wagner. Depois fui para o Áurea, uhum. Que a gente sempre procurando se aproximar assim, mais de casa, né, tal. Depois fui para o Dom José, trabalhei em duas escolas particulares aqui, o Monteiro Lobato, que já não existe. Certo. Né? Monteiro Lobato funcionava onde hoje é o Colégio Rodin. Isso, exatamente. E a Helena, uma porção de escolas. Foram oito escolas aqui em Indaiatuba que a senhora atuou. Oito escolas, isso. E terminei, eu me aposentei no Geraldo Enéas, lá na Praça Votura ali, né? No Jardim Pau Preto. No Jardim Pau Preto, que eu fiquei, morei também 40, 30 anos ali no Jardim Pau Preto. Pau Preto, né? Quando a senhora mudou para Indaiatuba, a senhora foi morar em que bairro? Eu fui morar ali no centro, perto do onde hoje é o Shopping Jaraguá. Tem uma série de sobradinhos ali na Pedro de Toledo. Sim. Ali, né? A senhora morou naquela rua. Numa daquelas casas ali, daqueles sobradinhos. Era sobradinho, todo mundo lá naqueles sobradinhos, né? Então ninguém falava naqueles sobradinhos. E bem perto ali, no lugar bom, né? Do centro, tudo. Bem, foi muito bom, assim. Depois dali eu fui por uma casa ali na Pedro Gonçalves, também no centro, e de lá nós conseguimos comprar a nossa casa, né, que até hoje é nossa, graças a Deus. A senhora está morando em que bairro? Agora eu estou morando no Jardim Pau Preto. No Jardim Pau Jardim Preto, Pau voltou. Preto. É, de lá eu passei, nós moramos 30 anos, depois fomos lá para a Praça da Liberdade, ficamos 8 anos, voltamos depois lá para o Jardim Pau Preto. Pretendemos não sair mais. Ah, é? A senhora, como que começou o envolvimento da senhora com o combate ao câncer? Antes da fundação da Volac, em 1994, tinha a Rede Feminina de Combate ao Câncer. Mas como que iniciou esse trabalho? Então, exatamente, né? Existiu, né, essa rede feminina, e a pessoa que estava querendo, que era vinculada à Fundação Antônio Prudente. Então, tinha uma senhora que já faleceu, né? E ela era portadora de câncer. E fazia, qual o nome dela? A gente conhece, Dona Maria José, não me lembro bem o sobrenome, a gente tratava de Zita. Certo. E ela fazia tratamento no Hospital do Câncer, em São Paulo, né? Da Dona Carmen Prudente lá, né? Do doutor Antônio Prudente. E ela me procurou, o filho dela era amigo do meu filho, a gente já se conhecia, né? E me procurou, que ela estava queria que tivesse a fundação de uma rede, né, do câncer, que seria a Rede Feminina de Combate ao Câncer. E ela me procurou para, se eu não queria fazer parte da rede, né? Eu ainda naquele tempo trabalhava, né? Tinha filhos, tudo. E aí eu pensei assim, bem, né? No começo fiquei assim, será que eu dou conta, meu Deus, né? Que eu tinha com filhos, né? Já tudo. E, trabalhando, né? Em dois períodos. Trabalhava de manhã e à tarde? De manhã à tarde, dois períodos. E ela, depois eu pensei, puxa, se ela que é portadora da moléstia, né? Tá procurando fazer alguma coisa, por que eu não, né? Aí resolvi aceitar. Aí a Rede Feminina durou 12 anos aqui. Quando ela procurou a senhora, foi em que ano? A senhora lembra exatamente? Foi em torno do ano de 1981, porque foi fundada em 1982. A Rede Feminina de Combate ao Câncer. A Rede Feminina de Combate ao Câncer, né? Então, ela, né? Ela como presidente, né? E mais algumas, acho que 5, 6 elementos mais aí. Eu como secretária. E fundamos. Aí a Dona Carmen Prudente veio, foi uma solenidade bonita na Câmara Municipal. E foi muito legal, né? Aí durou, mas era uma burocracia assim, muito grande, né? Para a gente conseguir o tratamento de uma pessoa. Era muito difícil pela distância, né? De São Paulo e tal. Assim, problemas burocráticos, e então foi extinta a Rede Feminina.
E aí, logo após, a gente já fundou. Não, deixa, né, não deixamos cair a peteca, né? Depois da dona Zita, né? Ela já estava assim, bem doente. E assumiu uma outra presidente, dona Eunice Brusk, que eles eram rotarianos, aqui ela e marido. E aí ela assumiu a presidência e continuamos. E aí, quando foi extinta a Rede Feminina, ela me disse, Joana, me lembro também, ela tinha uma vozinha doce, assim, Joana, não deixe cair a peteca, vamos. Continua, ela não, já não queria mais, porque já estava com dificuldades, a gente já estava também já mais idade, né? Certo. E ela falou, e aquilo me tocou, falei, não vamos deixar cair, né? Por que houve a extinção, o fechamento da Rede Feminina? Pois é, então, pela burocracia mesmo? Pela burocracia e também porque já estava incomodando pessoas da cidade que achavam por que ter uma instituição vinculada a São Paulo, se nós poderíamos ter a nossa, para trabalhar, porque nós, a gente ganhava recursos para a Fundação Antônio Prudente. Certo. Então, muita gente fala, mas por quê? E os nós aqui? Então, vamos trabalhar aqui para a nossa. Vocês tinham cidade. Um vínculo com essa entidade, que a era Fundação de São Paulo. Antônio Prudente, com a Fundação então, Antônio Prudente. Então, os recursos que vocês conseguiam ia para lá e isso incomodava. Isso, algumas pessoas, né, que falavam, mas por quê? Eles estavam tão, assim, né, contribuindo para quê? Então, para São, né? Seria também uma causa muito nobre, né? Mas. Eles acharam que teria que ser mais voltado para a cidade. Voltado para Indaiatuba. E aí é extinta a Rede Feminina de Combate ao Câncer. Em seguida já é criada a Volac ou demorou muito? Não, porque durou 12 anos. Em 1994 foi fundada a Volac, né? Uhum. Foi imediatamente. Nossa, assim, já foi fundada a Volac. E o que mudou, dona Joana, nessa migração da Rede Feminina para a Volac? O que mudou? Os recursos que vocês conseguiam, todo o trabalho, era para atender os moradores aqui da cidade. Sim. Foi isso que mudou? Sim, foi isso que mudou, né? E a nossa responsabilidade maior também, né? Porque antes era dirigida lá por São Paulo, então aí nós aqui andamos, né? Aí com a cara e a coragem, né? Eu e mais, acho que umas 5 que voluntárias, algumas que já eram da Rede Feminina, né? A senhora lembra o nome dessas voluntárias? Sem um tostão. A gente não, não tinha nada. Tostão. Então fomos lá correndo. Mas a gente teve uma sorte assim, muito grande. A gente sempre se cercou de pessoas muito boas, muito honestas, né? E que confiaram no nosso trabalho também, né? Que já existia, né? A Rede Feminina, então. E graças a Deus estamos aqui ainda. Firmes e fortes. A Volac já completando 28 anos. 28 anos. De atuação aqui em Indaiatuba. É. Como que foi esse trabalho lá no começo? Qual era a realidade em relação à doença, ao câncer aqui em Indaiatuba? As pacientes, esse trabalho era voltado para o público feminino da Volac? Quando que vocês começam a atender aí, a atender também as famílias? Não, a gente ficou assim, mesmo desde assim do começo, era de zero a 100, o que aparecesse a gente, né? Tanto homem quanto mulher, crianças. Sem distinção de classe, religião, de qualquer coisa, né? Era todo mundo atendido, bem, né? E a gente ia assim, sabe? Procurava, a gente não tinha lá muito... Não tinha recurso, mas a gente corria atrás. Falava, não pode deixar, né? Precisava, batia na nossa porta, a gente corria atrás e sempre tinha um cristão que acudia, né? E assim foi, né? Essas famílias, dona Joana, elas vinham. Quais eram as necessidades dela? Encaminhamento para o tratamento? Necessidade financeira? Sim. Psicológica? Sim, quais psicológica. Eram? Principalmente financeira, né? Porque a pessoa fica desestruturada, né? É pai de família que adoece, tem que deixar até que ele comece a receber, né? Uhum. Os direitos dele e tal, muito demorado, né? Então a gente dava esses primeiros socorros, vamos dizer assim, né? E com alimentos, remédios, que sempre foram muito caros os remédios, né? Agora nem se pode imaginar o tanto que custou, né? Uhum. E no começo, assim, não eram muitos pacientes, mas depois foi aumentando, né?
Boca a boca foi, lá tem a Volac, né? Aí os pedidos aumentaram. As necessidades chegaram. As necessidades chegaram. E a estrutura também, né? Porque desestrutura uma família, né? Quando fica alguém doente, né? E aí a gente procurava atender da melhor forma possível, dentro das nossas possibilidades, de sempre, né? Porque... A senhora já disse aqui durante a nossa conversa que o que fez com que a senhora abraçasse essa causa de combate ao câncer foi o pedido da dona Zita. Sim. É isso? Isso. E o que a fez continuar durante todo esse tempo nesse trabalho de combate ao câncer em Indaiatuba com a Volac, o dia a dia? Ah, eu acho que é uma coisa que a gente não pode deixar, uma coisa que a gente abraça, depois vai pegando amor. E inspirado também, assim, na força dos assistidos, né? Para enfrentar a doença, aquela fé, né? Que eles tinham, né? A esperança da cura, né? Então a gente se inspira em tudo, até hoje, né? A gente se inspira nisso, né? Hoje nós temos lá aquele grupo das assistidas, que elas, nossa, meu Deus do céu, você fica, né, mirando. Você tem qualquer problema que você tem, qualquer coisinha para nós, imagina, aí você logo vem na cabeça, mas e a fulana está passando por isso, por aquilo, né? Então, As pessoas que mais procuram a Volac são as mulheres, dona Joana? Que estão com a doença? Eu tenho a impressão que sim, viu? Eu não tenho assim números assim, certo, muito exatos, uhum, mas eu acho que são mulheres. Criança também tem bastante, né? Tudo. Por quanto tempo a senhora presidiu a Volac? 18 anos. 18 anos. Consecutivos. Consecutivos. É. Como foi esse trabalho, 18 anos à frente da entidade? Já estava aposentada? Já. Eu me aposentei em 1985. Então, já, né? Já trabalhei ainda algum tempo, né? Depois que eu me aposentei. Aí começou a nascer a primeira neta. 5 dias depois da minha aposentadoria, nasceu a minha primeira neta. Filha da minha filha. É. Que é a Natália, né? A Natália é minha primeira neta. A Natália foi quem me ajudou a conversar com a dona Joana Jolie. Faz um tempo já, desde 2021, né, que a gente está tentando marcar essa entrevista. Primeiro o Kleber também, você chegou a conversar com o Kleber. Isso, conversei com também. O Kleber Patrício, então, aí ele passou o telefone da sua neta. Isso, aí tal. Agora eu falei para ela, ficou contente de ouvir. Porque por conta do período da pandemia, ainda não era possível, a Natália me explicou, olha, minha avó ainda não vai ser possível conceder entrevista. Vamos esperar mais um pouquinho. E agora deu certo. Pois é. Graças a Deus, né? Chegou o dia. Você não sei onde é o que nós estávamos aí. Nós estávamos falando sobre o seu período na presidência da Volac. Como foi esse período aí? O que mais marcou a senhora nesse trabalho de atuação como presidente? Ah, são muitos, né? Eu acho que a coisa mais marcante para a gente foi a sede própria, né? A sede. Esse sonho foi acalentado assim desde o começo, né? Porque começou a Volac, começou a funcionar, a sede da Volac era a minha casa, com a minha família dentro de casa. Em que rua aqui da cidade? Antônio Zop, 587. No Jardim Pau Preto? No Jardim Pau Preto, onde hoje é um café. Então, funcionou lá quanto tempo? A senhora atendia as assistidas, as famílias que precisavam de ajuda, procuravam a casa da senhora? Procuravam a minha casa, né? Eu tinha um quarto assim no fundo, ali era, começamos a fazer um brechózinho lá, era o Bazar da Pichincha, não era brechó, era Bazar da Pichincha. Então, ia lá, né? Olha o risco que eu corri, dentro da minha casa, né? Então, até um bingo a gente fez lá dentro, uma vez. Um bingo. Na casa da senhora? Da minha casa. Para angariar recursos. Para angariar recursos. E esse Bazar da Pechincha, ele funcionava quantos dias na semana, dona Joana? Ah, todo dia. Ficava aberto lá, porque o pessoal ia lá, né? Tinha uma entrada assim do lado, né? Tal. Separada? Separada. E todo dia tinha atendimento. Pus uma salinha ali, dividi a salinha ali, pus uma escrivaninha ali para atender quem procurava também, os assistidos, né? Uhum. E assim foi por um bom tempo, não me recordo assim quanto. Depois
E a gente já batalhando, né, para conseguir uma sede própria, né? Aí nós ainda no, acho que na gestão do Flávio Tonin, aí conseguimos alugada, né? Eles conseguiram ceder uma... Foi a primeira sede. A primeira sede que foi, deixa eu ver se eu me lembro, ali perto do Parque Ecológico, era onde era o armazém do Pirona, não sei se vocês se são daqui dentro, se vocês lembram. Era a rua Capitão... eu não me lembro mais o nome da rua, é muita coisa. Então, Alberto Mendes Júnior. Era Capitão Alberto Mendes Júnior. Uhum. Próximo ao Parque Ecológico. É. Ali na região do Pau Preto mesmo? Não, não. Para baixo, digamos assim, do... Como é que se diz assim? Descendo assim, por exemplo, a rua 5 de Julho. Certo. Até o finzão, até chegar no Parque Ecológico ali. Então, ali foi a primeira sede de vocês. A primeira sede ali. Onde tem o estacionamento, vamos dizer, ali, do parque. Agora ali tem. Aham. Uhum. E ali funcionou quanto tempo? Ah, ficou também uns 4, 5 anos. Depois fomos para 24 de maio. Também bem no centro ali, da cidade ali. Uhum. Entre a Rua Candelária e a Pedro Gonçalves. Nós tivemos duas sedes ali, uma em frente da outra. Tivemos uma e depois fomos mudando, né? De lá... Deixa eu ver o que aconteceu. Ah, voltamos para a minha casa lá, porque aí eu já não estava mais morando lá. E aí ficou sede da Volac. A senhora cedeu a casa para a sede? Para a sede. No Jardim Pau Preto. Do Jardim Pau Preto. E ali funcionou quanto tempo nessa volta, nesse retorno para sua casa? Ah, ficou bastante tempo ali, viu? Ficou bastante. E conforme a Volac ia crescendo o trabalho, né, até as parcerias, a parceria com as pessoas moradoras da cidade, com o poder público, aumentou o número de pessoas que procuravam a Volac para ajudar, para ser voluntário? Sim, nunca nos faltou voluntários, né, porque trabalho também nunca faltou. Muitos entravam também, viam que não era aquilo que queriam, saíam, né? Uhum. Mas a gente sempre teve, assim, número de voluntários. E a gente fazia muita coisa, assim, fora, né? Bazares lá na SECAP, nas escolas. A gente ia, né? Onde podia, a gente ia lá. Chegava lá, tinha um lugar lá na Morada do Sol, que a gente fazia na frente da feira. Não sei se ainda hoje é a feira lá, né? Então, as voluntárias, tinha a dona Rosa, a gente chamava ela de Vó Rosa. A filha dela é a nossa voluntária também agora. Ela punha as coisas, a roupa no braço, ia vender na feira. Ia vender na feira. Então saía ali entre as pessoas que estavam frequentando. Fazia concorrência para quem vendia a roupa na feira também. Isso, produtos do bazar de vocês. Do bazar da Pichincha, né? Roupas, armar, a gente ia amar a barraca lá. Fizemos isso por muito tempo, nossa senhora. E quando que vocês começaram, dona Joana, a participar assim com barracas de alimentação? Ah, foi ainda, nossa gente, no tempo da Idil ainda, se você imagina, né? Que foi isso aí, isso desde a Rede Feminina. Na Rede Feminina a gente já tinha, fazia já essas barracas, né? Em festas, em coisa aí, festa da, como é que chamar aquela festa? Das Nações, era das Nações antigamente, né? Agora não sei como é que chama, mas a gente já perdeu, né? A FENUI? A FENUI, isso, a gente já participava daquela festa. E foi muita coisa, assim, coisa da festa. Aí continuou, né? A gente nunca parou. E a barraca do pastel começou, acho que numa festa country, que a gente tinha, que fazia também, né? Promovida pelo FISC, pela escola da Vânia. Acho que foi a primeira barraca de pastel, se eu não me engano, parece que foi a barraca de pastel. Que a gente começou, mas ainda era assim, bem rudimentar, né? Com aqueles tachos de ferro ainda, né? Depois a gente foi modernizando. Agora nós precisamos ganhar um caminhão daqueles que já vai tudo dentro, assim. Como um food truck? Isso. Tá precisando? Para já chegar com pronto, tudo, só porque, começar a fritar. É, porque é desgastante, né? Arma a barraca, desarma a barraca, né? Então ali já teria toda... Mas, é um sonho de vocês, quem então. Quem sabe alguém ouve aí, né?
e bate na minha olha, porta hoje. Exatamente, ó, só chegar lá na Volac e falar, vim doar um food truck. Opa! Dona Joana, algum caso, alguma assistida ou assistido da Volac nesses anos todos e também da Rede de Combate ao Câncer, marcou a senhora de uma maneira especial? Eu acho que todos aqui, que marcou mesmo, que ficou muito assim na mente da gente, foi um menino que, que ele tinha um câncer de pele. Ele era adolescente, jovem? Adolescente. Começou bem assim, menininho. E era um câncer até fácil do meu doutor... Oh, meu Deus, como... Rodolfo Valdemarim. Cuidou dele, era um câncer, fez uma cirurgia, tudo. Mas ele não tinha, assim, os devidos cuidados, né? Muito abandonado, não podia tomar sol. O que mais ele fazia era pescar no sol. E pouco cuidado, assim, dos familiares também, né? Muito, pouquíssimos recursos. Então, ele teve aquilo lá, foi ficando, no fim, tinha, assim, até um mau cheiro. Certo. Sabe, a gente corria, né? Usava um tipo de pomada, assim, fazia o tratamento, mas ele não era assim, cuidado. A gente faz a nossa parte, mas tem que ter os cuidados também, né? Precisa aderir ao tratamento? No caso, ali não houve essa adesão. Pois é, mas aí ele acabou, ele tinha um cheiro, assim, gente, que a ponto dele entrar num ônibus e o motorista fazer ele descer, porque estava incomodando as pessoas, né? Mas ele aí, coitado, acabou indo lá, morrendo lá no Hospital de Barretos. Lá, Hospital do Câncer de Barretos, que hoje é o Hospital do Amor, isso, né? Isso, Acabou lá, indo para lá. Mas aquele caso aquele me marcou muito, viu? Muito isso foi que ano, a senhora lembra, dona Joana? Ah, faz já assim, um tempo, já faz tanto, gente, então... Qual a maior dificuldade que a senhora, com todos esses anos no trabalho voluntário, qual a maior dificuldade no trabalho assistencial? Sempre a dificuldade foi na aquisição de recursos, né? Certo. Para isso, sempre a nossa dificuldade foi essa. E eu acredito que todas as entidades também, né? Os recursos para atender aquelas pessoas que chegam. Para suprir as necessidades, né? Porque vai aumentando, né? Nós estamos hoje atendendo 130 pacientes, multiplicado por 4, porque essa assistência se estende aos familiares. Aos familiares, né? Aos familiares, né? Então, às vezes precisa, por exemplo, pagamento de conta de água e luz, um remédio, exatamente, leite. Exatamente. Seria isso? O pão do dia a dia também, né? Pão de cada dia. E o remédio é muito caro, o remédio, né? E esses remédios assim de alto custo que para até que saia, né, que seja autorizado, é uma demora muito grande, né? A Volac também ajuda as famílias a entrar com esse processo para remédios de alto custo. Eu já ia entrar nisso. Nós temos também advogados, nós temos assim pessoas já especializadas em várias áreas, temos psicólogos, pedagogos, temos advogados. Né? É um atendimento multidisciplinar, não é só encaminhar para o tratamento médico. Porque no começo era só assistencial, dar e receber. Né? E aí, depois de um certo tempo, por exigência mesmo da prefeitura, né, por um decreto lá, que não me pergunto o número, porque eu não sei mais. Então. E aí a gente foi assim, obrigado a ter, né, assim, a ser mais profissional, né? Profissionalizar a entidade. Né? Então, a família chega ali com várias carências. Tem o diagnóstico de câncer, precisa ser encaminhada para o tratamento, a Volac faz isso. A paciente precisa de um atendimento psicológico, até para entender a paciente e o paciente. Principalmente psicológico. Porque aí não é só o assistido, né? É o familiar, né? A mãe que cuida, né? Então, toda essa... Essa coisa aí. Tá bom? O atendimento que vocês prestam lá na Volac, esse atendimento à população de Indaiatuba, ele é para todas as classes sociais? Todas. Ele tem, assim, tem assistente social, né? Que é a chave, ponto-chave, né? da Volac, que ela recebe
E aí ela vê a real necessidade, né? Faz a visita, tudo, sabe? Então é muito. É um acolhimento, nós dizemos. A gente não diz que eles são recebidas, dizemos que eles são acolhidos. Né? É diferente. E né? Nós temos até um projeto que chama Acolher. Né? Como que é esse projeto, dona Joana? É? Como que é esse projeto Acolher? Acolher assim, com a maneira que não só dar, né, o que ela precisa, material, né, essas coisas assim. O carinho, né? Que elas são muito bem recebidas, tem toda esse privilégio que elas têm, né, de ter um psicólogo na medida que precisa, né? Então, elas são muito bem recebidas, muito carinhosas. A gente tem sempre uma assistente social muito fora de série. Essa que está agora conosco, ela, para você ter uma ideia, ela teve Covid e precisou ficar em casa, né? E aí ela atendia por telefone. Ela atendia, via, a gente tinha liberdade de ligar para ela. Olha, tem um caso assim, assim, assim. Ela ligava para a pessoa, procurava encaminhar, procurava fazer. A casa dela, em licença de saúde, e nas férias, não tem férias, não tem. Ela acaba fazendo trabalho voluntário também, ajuda nas barracas, sabe? É uma coisa. Dona Joana, a senhora já teve algum parente ou algum amigo próximo que a senhora perdeu para o câncer? A minha mãe e o meu irmão com 43 anos. Sua irmã jovem, 43? Jovem, jovem. Qual tipo de câncer? Minha irmã teve no seio. Câncer de mama. Câncer de mama. E a minha mãe na vulva, que é um câncer muito raro, né? Certo. A sua mãe tinha que idade quando teve esse diagnóstico? 70 e poucos anos. Naquele tempo não tinha tanta informação, né? Exames preventivos sobre a necessidade de fazer. Eu fico até pensando, acho que pena, né, que a gente não tinha toda essa informação naquele tempo, né? E minha irmã foi muito cedo. Da minha mãe foi rapidinho. Da sua mãe? Muito rápido. Da minha irmã também foi bem rápido. Quando descobriu, já estava. De quando bem, descobriu? Já estava bem. A senhora imagina que, no caso da sua irmã com 43 anos, se tivesse um diagnóstico antes, poderia ter... Poderia, né? Teria sido uma realidade diferente. Com certeza, né? Porque quando ele é acudido a tempo, né? Quando é percebido a tempo, e que faz a prevenção, que hoje o pessoal faz muita a prevenção, que é tão necessária, né? Mas não teve assim, nada a dizer. É acolhido. Assim, a gente vê casos ali que... Foi difícil. Tem uma sobrevida muito difícil. Quando é acolhido, assim, acolhido a tempo, tem uma sobrevida bem grande, bem confortável. Né? Dona Joana, a senhora que trabalha com as famílias e também com as pessoas que são diagnosticadas com câncer, o que elas vêm trazendo ali? É medo? É... uma ansiedade pelo diagnóstico, é o medo por achar que a doença não tem cura, que é uma sentença de morte. O que, que a senhora percebe nesse primeiro atendimento? Ah, é uma, assim, né, eu acho que é um medo, né, aqui já vem, assim, parece que tá, que já pensa em morte, né, principalmente mãe que tem os filhos pequenos, né, e nós estamos com casa, a nossa... auxiliar administrativa, que é o braço direito da Volac, ela teve um câncer de mama, estava muito bem, seguindo, que foi bem tempo, ela acudiu a tempo, e agora ela está esperando até o diagnóstico final agora, né? O laudo final. Mas como é que se diz assim? Oh, meu Jesus, me convoca. Assim, parece por causa de leucemia. Certo. Caso. Entendeu? Então, né... Assusta mesmo. Assusta muito, né? É, isso aí. E quando acontece com alguém que trabalha diagnóstico, lá... Diagnóstico, agora me veio. Diagnóstico. E quando acontece com alguém que trabalha com vocês, é diferente? Ah, com certeza, né? Porque a aproximação é muito maior, né? Que aquilo você fala assim, que os olhos não veem, o coração não sente, né? Mas ali a gente está muito próxima, né? E uma pessoa muito... Os olhos estão vendo, o coração está sentindo mais, né? Está sentindo mais, né? E uma pessoa assim... Nossa, ela protege tudo, né? Era o braço direito lá do presidente. Dona Joana,
Como que é a relação aí dos seus familiares em relação ao seu trabalho, né? Seu marido também sempre se envolveu com o trabalho do Volac? Muito. Eu tenho muito apoio dos meus filhos. É. Eles admiram. A minha filha me ajuda muito também. Somente nessa, né, coisa de captação de recursos, né? Ela me ajuda muito, assim. Trabalham lá com a senhora? Nessa parte. É, a gente não tem, assim, eu, por exemplo, não tenho, depois da pandemia, durante a pandemia, eu me ausentei, literalmente, né? Porque não, nem podia, nem o presidente permitia que as idosas fossem, as veinhas, a gente fala, fossem né, também, né? Até para resguardar vocês. É, para resguardar a gente tudo, né? E agora mesmo eu tenho muito, eu faço muita coisa em casa, às vezes, assim, que eles me pedem, eu peço, e também, telefone pedindo, né? E eu falei que eu passo muito por telefone, porque se falar não, eu não estou vendo a cara, então... Não tem problema nenhum? Tem problema. A senhora continua fazendo as ligações ali? Aí eu continuo ali, os contatos. Preciso disso, preciso daquilo, apoio aqui. Eu já tenho um grupinho, assim, que a gente chama Amigos da Volac. Amigos da Volac, minha filha também tem um grupo. Esse grupo é no WhatsApp? É no WhatsApp. Aí a senhora manda os pedidos lá, qualquer necessidade. As senhoras já vão, elas nunca dizem não. E... Qual a maior necessidade da Volac hoje? Além desse, dessa van ou aí adaptada para fazer as feiras e as festas da cidade com as barraquinhas de comida. O que, que seria outra necessidade da Volac? Ah, eu acho que dinheiro, né? Também dinheiro nunca é demais também, né? E mais com a pandemia... Não, a gente não pôde mais fazer os eventos, né? Cortaram. Todas as entidades sentiram essa, né? Falta agora que tá voltando, né? Como foi esse período na Volac de pandemia? Foi difícil? Eu falei que o presidente lá fez verdadeiro malabarismo, viu? Eu tenho, assim, uma profunda gratidão por ele, porque ele segurou as pontas, né? Jovem... Entendeu? Ele é filho de uma voluntária. Uma voluntária que estava comigo desde a rede feminina também, que morreu também, né? Bem cedo também. Bem também, de repente. O atual presidente, o nome dele? Silvio. O Silvio. Silvio Alexandre. Silvio Alexandre, nós já entrevistamos ele várias vezes aqui. Ele é uma graça. Nossa, gente, ele tem um amor pela entidade, um coração de ouro, sabe? É uma sabedoria... Impressionante, inteligentíssimo. E coincidentemente, quando eles mudaram, porque eles vieram de São Caetano, São Bernardo, por ali. E eles mudaram na frente da minha casa. Olha que coisa, de vida, né? É. Aí a mãe passou também a me ajudar, né? Tudo. Ele, a irmã também, agora são os voluntários. Ele é mais que voluntário, ele é tudo, né? Então até ele vai receber o título de cidadão em Indaiatubano. Esse ano? É muito merecidamente. A senhora também já recebeu? Eu já recebi uma porção de títulos. Já recebi o do, acho que Caio Sampaio, né? Que também tem um título. Tem outros vários, medalhas do Lions, do Rotary. Pelo trabalho que a gente faz, né? Pela Volac. Tem, graças a Deus, muito reconhecimento, né? Pelo trabalho desenvolvido. Né? Aquece o coração? Hã? Uma homenagem dessa, receber títulos, sim, aquece muito o coração. Ah, sim, né? A gente tenta sempre aquela sensação de gratidão, que a pessoa está reconhecendo o trabalho, né? Não assim por vaidade pessoal, não. Né? Dona Joana, a Volac lançou aqueles calendários com as mulheres que estavam em tratamento de câncer, elas tinham um dia especial, faziam sessão de fotos. Isso é importante para a mulher que está em tratamento? Muito, muito. Ergue o ego, né? Assim, eu acho que foi muito bom. E tem aquele desfile também, esse ano, se Deus quiser, vai repetir, porque ficou também 2 anos sem ter, né? Por causa da pandemia, das mulheres guerreiras. Mulheres guerreiras. É uma maravilha, viu? É uma emoção só. É uma coisa. Por isso que eu falo, a gente se espelha nessa coragem, nessa força que elas têm, né? De alegria. É bom o grupo delas, elas são muito unidas. Muito bom. Dona Joana, em relação ao trabalho da Volac aqui em Indaiatuba, voluntários de combate ao câncer, quem pode ajudar? Às vezes tem alguém em casa que ainda não faz algum trabalho.
se interessa, né, por esse tipo de trabalho voluntário. É possível se ajudar? Sim, claro, de todas as formas, sendo um voluntário, doando, por exemplo, coisa para nós temos um brechó que funciona todas as terças-feiras e um sábado por mês. Então pode mandar, nós temos recebido, graças a Deus, tem sido, foi o que segurou durante a pandemia pandemia foi esse brechó. E tem um grupo arretado, quando você diz, né, trabalhando lá, trabalhando, sabe, elas são ponta firme mesmo ali, e é uma maravilha. Se vocês tiverem oportunidade um dia de lá, a gente tem maior prazer de mostrar. O Silvio, nossa, ele gosta de mostrar a sede da Volac. O endereço é ali naquela avenida que vai para o Parque Indaiá, fica bem ali. Isso, ali Duas Marias, né? Ali, que chama. Residencial ali. Duas Marias. Você conhece lá? Pelo menos já passou ali. Sim. Ali. Ficou bonito, né? Foi um projeto feito com o coração, né? A Bárbara, filha de uma voluntária nossa também, a Bárbara, né? Eu falei que ela não foi um projeto feito com material, foi feito com o coração, né? Então, Bárbara Fantelli? Fantelli, minha amiga, Bárbara Fantelli. Filha de voluntária também. Filha da Guiomar também, que está lá com a gente também, de longo tempo já. Também. E a senhora até já citou durante a nossa conversa aqui a questão da importância da sede, né, vocês terem um local de vocês. Senhora, gente, mudou o trabalho? Muito, né? Lá está tudo bem, assim, porque nas outras sedes não tinha muito espaço, né? Por exemplo, não podia nem funcionar assim, um brechó, como está funcionando agora. E aí ficou muito bonito lá, sabe? Ficou gostoso, assim, bem funcional. Uhum. Temos até um auditório. Tem um auditório para palestras. Isso. Que serve para nós e também para outras pessoas também, que a gente cede também, né? Quando precisa. E é muito bom, uma cozinha muito bem equipada, que foi o Rotary aqui. E tudo que tem lá dentro, tudo foi doado, todo o material. Mobiliário, tá muito, tudo bem bom, mobiliário, tudo doado. A senhora é professora aposentada. Sim. Trabalhou em 8 escolas aqui em Indaiatuba. Fora as que eu trabalhei lá no interior ainda, uma só. Eu trabalhei acho que em uns 13 lugares. 13 lugares diferentes, lecionando. Lecionando. A senhora acredita, assim, que esse trabalho como professora, essa relação, né, aluno-professor, ajudou no trabalho que a senhora desenvolveu na Volac? Ajuda, sim. Ajuda em matéria, assim, de organização, né? Eu acho que tudo na vida é um aprendizado, né? Então, cada lugar que você vai, cada coisa é um aprendizado, maneira, assim, por exemplo, de conviver. Eu convivi com muitas pessoas diferentes, né? Eu trabalhei, assim, por exemplo, em meio de japonês, em meio de caboclo, e a gente aprendeu a conviver, assim, com todas essas pessoas. E a gente transfere, assim, tudo muito, né? Que cada um tem a sua individualidade, o respeito que a gente tem que ter, né? Uns pelos outros. Eu acho que tudo é válido, né? A família, o ambiente familiar, né? Então, eu acho que tudo é muito bom. Dos eventos que a Volac faz, qual que a senhora gosta mais? Assim, tem algum? Tem o brechó, que é importante para vocês? Tem as feiras que vocês participam com barracas de alimentação. Tem também show de música, o Rockin' Hurt. O rock também, que parou agora esse ano, me parece. E que vai voltar minha filha, que coordenava, né? É. Rock and roll. Mas aí depois nasceram as netas, já foi se tornando mais difícil, né? Pra ela, que ela é vozona, né? Então, tá acompanhando as netas. Viu, mãezona, vozona, e acompanha, assim, também bem. E esse ano me parece, eu não estou assim muito a par, porque como eu disse para você, eu não tenho assim participado muito lá, né? Mas parece que vai ter, tem em outubro. Outubro é o mês da outubro combate rosa, ao câncer, outubro rosa. Outubro rosa, muitas comemorações, né? Esse ano também tem muita coisa. Se Deus quiser, vai ter assim, bastante coisa. Então, mas só voltando um pouquinho no assunto que você falou, né? Como que pode ajudar. Então, tem essas formas de ajudar, doando material também, sendo sócio do Ainda Volac. Nós temos um quadro lá de sócios contribuintes que, infelizmente, vem diminuindo um pouco, assim, por causa da, talvez, por causa da pandemia, ou sei lá.
Então, nós temos essa informações pelo telefone 3875-4544, né? 3875-4544. Tem a minha menina lá que vai atender, aí já vai estar todas as informações. Esse sócio é uma pessoa que todo mês se compromete a doar uma quantidade para voar. Pode ser anual, pode ser semestral, pode ser mensal. A partir de R$10 por mês, pode ser. Nós temos sócio de 10 a R$1.000 por mês. De acordo, né, com a sua realidade financeira. Isso. Então, só entrar em contato com a Volac e se comprometer a fazer uma doação. Claro, é de fazer essa doação aí para a gente, né? E também, agora voltando, né, mais efetivamente todos os eventos, as pessoas participarem comprando pastel, comprando algumas outras coisas ali durante os eventos que tem na cidade. Também contribui. Sim, nossa, é uma forma poderosa, assim, de divulgar. Trabalho, né, da Volac. A gente passa por grupo, qualquer coisa tem, a gente já passa por grupo. Então, são os multiplicadores, né? Eles vão aí para todo mundo já, no instantinho, todo mundo já sabe. Porque é um recurso muito grande agora que tem pelas redes sociais, que no começo a gente não tinha, né? Essas coisas. Era de papelzinho. Eu me lembro que a gente fazia coisa assim, passava, tirava xerox, imagina. Certo. Ia entregar as coisas, quando era uma carta, vamos dizer, uma carta de agradecimento. Uma carta contando para fazer um pedido, era tudo, era assim, eu e meu marido me ajudava muito, nós saímos entregar as coisas, assim, tudo, agora você beija, né? Hoje é mais fácil, as redes sociais. Também isso aí, à medida que foi tendo todo esse progresso, foi aumentando também o número, né, que nós começamos ali, que é com 5, 6... assistidos ali. Hoje nós temos mais de, com familiares, assistidos de familiares, mais de 500. Mais de 500 pessoas mensalmente. É 130 vezes 4, 160 vezes 4. É um número mais alto. Mais, 600, né? Mais de 600. É bastante, né, gente? São muitas as necessidades. E a coisa também, uma coisa também muito boa, material para cesta básica. Alimentos, gente, que está muito, subiu demais as coisas. Não sei como é que a gente conseguiu manter ainda, né? Cesta de legumes também que nós fornecemos para alguns assistidos que têm necessidade. Legumes e frutas. Legumes e frutas. Então, eles passam essas necessidades para vocês. Assistência social recebe isso, assistência social da Volac. Isso. E aí há essa necessidade das pessoas ajudarem. O Pão de Açúcar tem ajudado bastante, feito campanha, mas agora também, esse sábado teve uma... Sábado passado? Mas diminuiu bastante, assim, as doações, sabe? Então, está precisando voltar a ter mais doações, população se engajar. Se alguém quiser fornecer cesta básica, né, que pode levar, nós de todo o coração agradecemos, né? Dona Joana, a senhora está com 86 anos. 86. Bem vividos, graças a Deus. Bem vividos? Muito bem vividos. Muito bem vividos. 60 de casado, né, 3 filhos maravilhosos. Tem algum sonho ainda que a senhora almeja realizar? Viver bastante. Viver muito? Viver bastante com boa saúde, principalmente boa cabeça, né? Uhum. Já está começando a dar umas falhadinhas de vez em quando. Como que é o dia a dia da senhora? O meu dia a dia atualmente? Uhum. Dedicado à casa. Eu faço ainda minha comidinha, eu e meu companheiro lá, um escorando no outro lá, né? Uhum. Apoiando no outro. E quando posso, sair com as minhas netas, ver minhas netas, né? Fazendo, tomando um cafezinho de vez em quando, com as amigas. É isso aí. Se conectando com a vida, né? É isso aí. Espero em Deus que me dê essa, né? Por muitos anos, como eu falei, né? Com boa saúde. A gente está chegando agora no mês de outubro, que é mês, né, de difundir informações, principalmente sobre câncer de mama, câncer feminino. Isso. Qual a mensagem que a senhora deixaria aí para as mulheres? É que não se descuidassem, né, gente? Fazer esse exame precoce, para ter esse diagnóstico precoce, né? Que ajuda muito, né? Agora nós vamos ter aí uns eventos, aí vai ser na praça, lá no Parque Ecológico, que vai ter o Dr. Marcos Fernando, nos doa sempre aquele mamógrafo que ele tem lá, né? E de graça, então, para todo mundo que queira, né, procurar saber, olhar pelas redes sociais aí, que está te informando, não deixar passar essa oportunidade,
né, de fazer o seu exame. Ou procurar mesmo aí a rede pública também, né, para fazer, para não deixar, não descuidar. A senhora se inspira em alguém que trabalhou nessa rede de combate ao câncer ou uma personagem aí do Brasil ou fora do Brasil para o seu trabalho assistencial? Ou foi realmente essa vivência lá no começo com a Rede Feminina de Proteção ao Câncer? Eu admiro todos os profissionais que se envolvem, né, com essas coisas. Assim. Mas eu tive uma admiração muito grande para a dona Carmen Prudente, que fundou a nossa rede feminina, que depois não deu certo. As visitas que a gente fazia no hospital, eu admirava muito a maneira como ela tratava. Como que ela tratava? Assim, o pessoal muito carinhosa, com as crianças. A sala dela era uma verdadeira brinquedoteca. É cheio, espalhado por carrinho, por todo lado, e boneca, e criança que chegava e beijava, e sabe? Era aquela que estava atendendo, estava olhando aqui, eu estava olhando, estava atendendo o telefone, estava falando com outra pessoa que passava no corredor. Então, foi uma pessoa que eu admirei muito, viu? Tem o nome dela até hoje. Dona Carmen Prudente. Acho que a senhora vai inspirar muita gente. Já inspira, né? Mas... Muitas das meninas lá que chegam... a nossa inspiração. Eu falo, vocês é que são minha inspiração. Eu que me inspiro em vocês, né? Dona Joana, foi difícil a pandemia, ficar em casa? A senhora que, mesmo aposentada, se envolveu na Volac, trabalhava, vai atrás de recursos, continua pedindo, utiliza as redes sociais para continuar esse trabalho. Foi difícil ficar esse tempinho trancada, longe das pessoas? Ah, foi, né? Foi. Nossa senhora, foi muito. Porque eu gosto, né? Eu saio muito, E eu fiquei literalmente fechada. Meus filhos me vigiavam, sabe? Eu deixava, fui vigiada. Só faltaram por uma tornozeleira. Não vai sair de jeito nenhum. De jeito. Mas eu, mãe, como, mãe? Mas não pode, mãe. Tá. Mas eu saía mesmo só assim, uma necessidade mesmo urgente, assim, que precisasse. E médico ou coisa, porque nada, perdi tudo, perdi aniversário de netos, perdi, não podia mesmo. Então... Hoje eu percebi que a senhora utiliza as redes sociais, WhatsApp, tem grupos, foi importante ter esses dispositivos durante a pandemia e agora também? Opa, é o quê? Foi o que me segurou em casa, né? Porque... E eu não sou muito assim, eu não sei muito, não entendo muito não, sabe? Não sou muito desses recursos tecnológicos assim. Mas usa um pouquinho. Ainda não sei. Mas me ajuda bastante. É, mandar uma mensagenzinha, receber uma mensagem, né? Informar alguma coisa, já me ajuda. Mas quando eu me aperto, eu chamo minhas netas, elas me ajudam lá. De vez em quando me acuda que deu um crepe aqui no meu celular. Aí é atendido pelos netos, isso pelas aí. Netas. São netas? Eu tenho duas netas, eu tenho as duas da Esther, né? Da Natália e Nayara. E tenho, deixa eu ver um pouquinho quem mais. Natália e Nayara são filhas da Esther. Tenho dois do meu filho mais novo, que são gêmeos. Ah, que legal, o nome deles. Heitor e Tomás, estão com 15 anos agora. E dois, deixa eu contar. A Natália e a Nayara. O Heitor e o Tomás, Paulo Jorge e Cristal. Cristal. Família linda, né? A Cristal não mora no Brasil, mora não, fora. Não, mora onde? A gente vê muito pouco. Ah. Ela mora em Chicago. Certo. Mas tá fazendo vem, a vida. Ela vem de ver, assim, bastante aqui, tá? Dona Joana, a gente está caminhando para o final da nossa entrevista, esse bate-papo aqui com a senhora. Foi muito legal conhecer um pouquinho da sua história, né? Mais um pouco da história. Saber de tudo que a senhora fez por Indaiatuba, né? Eu digo que pela cidade, porque quando você faz um trabalho desse atendendo as pessoas com tanto carinho, naquilo que elas estão precisando, você está fazendo pela cidade. Sim, sim. Eu queria que a senhora deixasse aí uma mensagem para as pessoas que estão nos assistindo. 86 anos de vida, 60 anos de casamento, uma história de muita dedicação ao outro. Isso é importante na nossa vida, né? A gente sair um pouquinho da gente e pensar no outro. Deixa uma mensagem para a gente. A mensagem que eu deixo é que todo mundo que puder fazer alguma coisa pelo outro, né?
pelo bem, pelo outro, é muito gratificante, né? Eu acho que volta para a gente mesmo depois, né? Tudo que a gente faz, o que a gente faz de bem, a gente colhe, né? E é isso, né? O que eu vivi, o que eu me senti muito bem fazendo isso, que eu fiz, que eu faço, que Deus me permita fazê-lo até aí uma, né? Uma longa data aí, que eu, né? Com boa saúde, se Deus permitir. E é isso, né? Que não percam a oportunidade de ajudar. Nós conhecemos um pouquinho mais da história da Joana Victoria Ferreira Jolie, ou Joana Jolie, como é conhecida aqui em Indaiatuba, que desenvolve esse trabalho maravilhoso junto a todos os voluntários de combate ao câncer de Indaiatuba pela Volac. Volac você encontra nas redes sociais. Eu sou a Josiane Miranda e você conferiu hoje mais um episódio do Personalidades.